Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim falar uma coisa muito legal. Gestão de tempo. Gestão de tempo está intimamente ligada à disciplina. O quanto de disciplina você tem e o quanto você consegue gerir o seu tempo no decorrer de um dia. Tudo que nós fazemos, 95% é inconsciente e 5% é consciente. Traga para o seu consciente a sua rotina. Se precisar, escreva. Começa a perceber o que você faz durante todo o seu dia, desde a hora que você acorda à hora que você vai dormir. E perceba o que você pode tirar e pode agregar. Está aprendendo algo novo todos os dias? Você está aumentando o seu conhecimento ou você só está deixando o seu tempo passar? Pense nisso.